Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Caríssimos irmãos e irmãs, nesta noite santíssima, em que nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Igreja convida os seus filhos, dispersos pelo mundo, a reunirem-se em vigília e oração. Vamos celebrar a Páscoa do Senhor, ouvindo a sua palavra e celebrando os seus mistérios, na esperança de participar do seu triunfo sobre a morte e de viver com ele para sempre juntos de Deus. Oremos, Senhor, que por meio do vosso Filho destes aos vossos fiéis a claridade da vossa luz. Santificai esta chama e concedei-nos que a celebração das festas pascais assente em nós o desejo do céu para merecermos chegar com a alma purificada às festas da luz eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. A luz de Cristo. Essa luz de Cristo, graças a Deus. Essa luz de Cristo.
irmãos caríssimos, depois de iniciarmos solenemente esta vigília, ouçamos agora, de coração tranquilo, a palavra de Deus. Meditemos como Deus, outrora, salvou o seu povo e como, na plenitude dos tempos, enviou Jesus Cristo, nosso Salvador. Oremos para que Deus realize esta obra pascal de salvação e seja consumada a redenção do mundo. Sentados com atenção, escutemos a palavra do Senhor.
leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, disse o Senhor a Moisés, porque estás a bradar por mim? Diz aos filhos de Israel que se ponham em marcha. E tu, ergue a tua vara, estende a mão sobre o mar e divide-o para que os filhos de Israel entrem nele a pé enxuto. Entretanto, vou permitir que se endureça o coração dos egípcios, que hão de perseguir os filhos de Israel. Manifestarei então a minha glória, triunfando do Faraó, de todo o seu exército, dos seus carros e dos seus cavaleiros. Moisés estendeu a mão sobre o mar e as águas dividiram-se. Os filhos de Israel caminharam pelo mar até enxuto, enquanto as águas formavam muralha à direita e à esquerda. Os egípcios foram atrás deles, todos os cavalos do faraó, os seus carros e cavaleiros os seguiram pelo mar dentro. O Senhor disse a Moisés, estenda a mão sobre o mar, e as águas precipitar-se-ão sobre os egípcios, sobre os seus carros e os seus cavaleiros. Moisés estendeu a mão para o mar, e as águas refluíram e submergiram os carros, os cavaleiros e todo o exército do faraó, que tinham entrado no mar atrás dos filhos de Israel. Nem um só escapou. Nesse dia, o Senhor salvou Israel das mãos dos egípcios. Viu o seu grande poder, o povo temeu o Senhor, acreditou nele e em seu servo Moisés. Então Moisés e os filhos de Israel cantaram este hino em honra do Senhor. Cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória, precipitou no mar o cavalo e o cavaleiro. Palavra do Senhor. Leitura do livro de Isaías. Eis o que diz o Senhor. Todos vós que tendes sede,
vinde à nascente das águas. Vós que não tendes dinheiro, vinde, comprai e comei. Vinde e comprai, sem dinheiro e sem despesa, vinho e leite. Porque gastais o vosso dinheiro naquilo que não alimenta e o vosso trabalho naquilo que não sacia. Ouvi-me com atenção e comereis o que é bom. Saboreareis manjares suculentos. Prestai-me ouvidos e vinde a mim. Escutai-me e vivereis. Firmarei convosco uma aliança eterna, com as graças prometidas a Davi. Procurai o Senhor enquanto se pode encontrar. Invocai-o enquanto está perto. Deixe o ímpio o seu caminho e o homem perverso os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que terá compaixão dele, ao nosso Deus, que é generoso em perdoar. E assim como a chuva e a neve que descem do céu, não voltam para lá sem terem regado a terra, sem haverem fecundado e feito produzir, para que dê a semente ao semeador e o pão para comer. Assim a palavra que sai da minha boca não volta sem ter produzido o seu efeito, sem ter cumprido a minha vontade, sem ter realizado a sua missão. Palavra do Senhor. Graças a Deus.